Fala aí, galerinha, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo. E hoje, galera, voltei com mais um vídeo de quê? Mais um vídeo da nossa série linda, Insígnia Lendária, né, mano? Essa série tá muito top, galera. E o nosso objetivo de hoje é o quê? É upar o nosso querido Glig... Não, Gligar não. O nosso Staravia. E depois... Mano, um Blastoise. O Staravia e depois o par, o Gligar, né? Como eu disse um pouquinho antes. Olha o Pingo ali, ó. Ele tá andando por ali. E... Cara... Hã? Mano, tem um Blastoise level 90. Você tá... Mano... Vamos contra ele, mano. É... Ok. E Staravia não! Ferrou. Vamos lutar contra o... Com o Raichu. Boa. Aqui a gente dá um Thunderbolt nele. Mano, mata ele. Vai, vai, Raichu. Vai, Raichu. Não, mais um só. Boa, galera, boa. Blastoise morreu. Nível 33, Staravia. E takedown. Takedown. Vamos trocar pelo tackle. E não poga. Opa, tem outro. Mano, por que tem dois? Blaziken. Ah, é do Pingo. Ah, estou bem triste. E vamos lutar de novo. Eu vou curar meus pokémons. Correndo ali, corre, mano, corre. Não pode fugir, mano, não pode fugir. Eu preciso muito de cura, velho. Cura. Cura rápido. Vai. Vamos curar aqui, ó. Cura. Vai, rápido. Corre, galera. Vamos, corre. Oh, oi. Vamos, corre, mano, corre muito, galera. Eu preciso muito chegar lá antes que ele despawne. Por favor, velho, eu preciso upar meu Staravia, mano, pra mim voar em algum Pokémon. Aí ele tá ali, boa, galera. Aqui a gente ataca o Staravia, já muda para o Raichu. É, mano, o dano que o meu Raichu, mano, errou. Ferrou, galera. Deu muito ruim. Galera, deu um ruim. Mas deu um ruim. Que o único Pokémon que eu tenho que é bom contra ele, velho. Faleceu. Então, meus queridos. Ferrou muito. Que bonito. Então, gente, vamos tentar matar ele com o Staravia, mano. Endeavor. Não consegui. Gligar, vamos X Scissor. É, ferrou, mano. Não dá. É impossível. O outro era mais fraco, velho. Mano. Ah, estou bem triste, mano. Ah lá, nem o Ice Beam. Ah, mano, estou bem triste, galera. Mas vamos curá-la de novo e vamos tentar lutar contra outro Pokémon, né? E que a gente... Que a gente consegue fazer com que o nosso Pokémon up. Então bora curar e achar um Pokémon. Galera, eu voltei aqui. E o seguinte, mano, eu tô aqui no deserto, né? E vocês não têm ideia do que eu achei, mano. Achei um Blaziken. Olha, mano, eu não vou pegar ele não, eu vou usar ele pra matar, pra upar o Staravia, né? Até porque eu tô com um Pokémon, com o T-Pig, né? O Pignite, pra evoluir já. E eu vou ficar a usar ele porque, sei lá, eu não quero um Blaziken agora não. Eu vou... Mano, o Sandrill veio pra cima de mim, mano. Pronto, faleceu já. Bora ir contra o Blaziken. Eu já tá com o Staravia e bora trocar pro Feraligatr, que é o de água, né? Water Gun nele. Vai, vamos tentar um Ice Beam. Ixi, não deu muito dano, então vamos Water Gun mesmo. Vai, vamos tentar matar. Boa, mais um. Ok, a gente escolhe o Raichu e Thunderbolt nele. Boa, galera, e tá upando, velho. Boa, mano.
Staravia is evolving e ele está evoluindo para o Staraptor. E a gente vai poder fazer o que nele? A gente vai poder voar, galera. Voar, voar, subir, subir. Não vou cantar. E olha esse topetinho, mano. Estilo Ronaldinho, mano. Mano, evoluiu para o Staraptor. E aprendeu. Caraca, velho, que ataque bom, mano. Close Combat. Ok. Mano, eu vou deixar o Endeavor e vou tirar o Takedown, mano. Ok. Mano, Close Combat é um bom ataque, galera. E vamos dropar isso aqui, ó. E vamos tacar o nosso Staraptor. Mano, olha o olho dele vermelho, mano. Mano, olha isso aqui. Olha isso aqui, galera. Tá meio bugado, mas a gente consegue voar nele. Mano, olha que animação linda, velho. Olha que lindo isso aqui, mano. E olha isso, galera. Olha isso. Isso aqui é uma beleza pra procurar Pokémon, galera. Olha o topetinho dele balançando, mano. Que coisa linda, mano. Olha isso aqui. Olha o topetinho, mano. Mano, ele tem animação de olhar pra baixo, velho. Que da hora. Mano, muito doido. Muito doido, galera. Ui, não. Fiz caquinha. Morri. Ai, fazer o que, né? Eu apertei shift sem querer, né? E o nosso Staraptor ficou lá. Vamos curar aqui pra ver se ele volta. E a gente ataca ele aqui, né? Aí, voltou. Boa, galera. A gente passa aqui, ó. Vamos passar aqui com ele. Vamos ver. Ai, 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 ai. Vou morrer. Não morre. Aqui, ó. Olha ele andando, velho. Olha que bonitinho. Aí a gente voa nele e olha. Fica mais lindo ainda, né, galera? Muito top. E daqui a pouco eu volto. E eu cliquei shift de novo. Daqui a pouco eu volto com mais alguma coisa interessante para vocês.